Poxa, mãe, é só slime. Quer brincar com a gente? Não, vocês vão limpar toda essa bagunça. Me dá isso aqui. Terminamos tudo limpo. Quase tudo. Maria, cansei. Vamos jogar videogame? Vamos! JP são meus favoritos. Maria, ele deve estar trolando a gente. Não queremos! Maria, a gente tem que fazer alguma coisa pra ele se distrair. Tive uma ideia! Vem comigo! Eu vou atrair o monstro lá pra baixo. Boa ideia, Maraquara. What? Agora vamos! Crianças, cheguei! Ai, essas crianças não têm jeito!